futuro do Suruí, eu fico muito preocupado. Preocupado. Porque se não tiver pessoas que dialogam, que tem estratégia, né? E que pode deixar acabar com essa floresta. E tem, sem floresta não existirá religião do meu povo, não existirá cultura do meu povo, idioma do meu povo. Mas hoje estamos lutando para que isso não aconteça. Lutando dia a dia, noite a noite, né? Segunda, domingo, né? Então assim, quase eu não paro como líder. E eu acho que difícil. Mas porém, eu acho que a gente busca assim diálogo forte, porque a gente tem que dialogar realmente com duas culturas diferentes. Eu tento lutar bastante para que buscam a melhor educação, para que o povo, meu povo, esses jovens, essas crianças, vejam outro olhar, né? Por outro lado, eu também luto muito que meu povo também conhece e dá valor à sua cultura. Por isso que eu sou assim. Certo?